amigo me prendeu em uma prisão colorida do Minecraft. E em cada uma das cores existem desafios diferentes pra mim completar. Cada uma das cores, um youtuber diferente vai me ajudar. E aí, será possível escapar dessa prisão do Minecraft? Se inscreve no canal Irmandade e assista até o final do vídeo. Uou, ok, então a primeira cor é a cor branca. É porta de começo, tem uma shulker box com dois blocos de ferro. Tá dizendo que os blocos de ferro podem ser colocados em blocos de neve. Ok, acho que eu até já entendi. Bota esse bloco aqui e esse outro bloco aqui. Uou, uou, uou. Level 1 completo. Uou, caraca, mano. Agora é a cor verde. Apu? Mano? Tugin? Eu vim aqui te ajudar, véi. Tá, Tugin, meio que a gente tem que conseguir escapar então dessa sala aqui, abrir essa próxima porta, a porta level 2. Tá, preciso pensar porque nem eu sei, mano, o que é pra fazer, véi. Ó, aqui tá dizendo que tem uma combinação, se a gente completar ela provavelmente vai abrir espaço pra pegar aquela shulker box. Tem vela aqui, mas não dá pra pegar. Mano, eu tô vendo um monte de caixa shulker, ó, Tugin, inclusive tem uma lá em cima. Tá vendo que isso aqui tá com uma carinha de parkour, mano? Mano, parkour. Cura isso aqui, ó, Tugin. Tem vidro, mano. Agora que eu reparei. Não derruba, não. Vamos ver se tem a mão do parkour, vai. Mano, eu sou bom, ó. Ah, aí sim, hein. Ó. Ah, não derruba, cara. Eu ia fazer isso primeiro. Cara, mas você é pior que eu, velho. Você é pior que tu, né, Tugin? Aí sim, ó. Ó, ó. Mano, você me. Você perde o propósito. Mano, você é muito ruim no parkour, Tugin. Como é que pode, cara? É porque eu tava com pressa. Agora eu vou na calma. Mano, você é muito ruim. Com medo de você me derrubar. Você veio pra me ajudar ou pra me atrapalhar, Tugin? Não. A gente vai conseguir. Pô, é difícil isso aqui, mano. Pior que parkour não é meu ponto forte, não, cara. Ah, cara, eu acho que se vindo em balão a gente consegue, Tugin. Vai, calma. Quero ver. Ó. Eita, pega. Funciona aqui, mesmo. Então, aquele pulo ali é muito difícil. Pera, será que tem mais alguma informação? Vai tentando aí, Tugin. Ó, tô vendo uma escada aqui, mano. Será que dá pra subir nela? Calma, se pular meio de lado. Mas esse aí até eu consigo, mano. Ah, sai daí, cara. Então vai na escada, vamos trocar, vai. Eu faço o parkour, você vai na escada. Se liga. Aí sim, hein. Aí não sim, hein, amigão. Você consegue, né? Tô sabendo. Vai, Tugin, você não conseguia? Você não é o cara do parkour? Ah, velho, eu tô ferrado. Eu nunca vou escapar dessa prisão, Tugin. Eu sou a primeira pessoa que veio aqui mais pra atrapalhar, tá ligado? Ficar brigando com o cabo. Oh, deixa eu tentar fazer o seguinte, deixa eu tentar te dar um tapinha. Vamos ver se você consegue subir, vai. Vai, Tugin, sobe. Oh, não funciona, não funciona. Não funciona, não, velho. A gente tem que subir na legitimidade do parkour. Parkour. Calma. Parkour. Ah, mano, esse pulo aqui é impossível, Tugin. Mano, eu sei fazer esse pulo da escada, só que eu tô nervoso, mano. Você tá nervoso? Por que você tá nervoso, cara? Consegui. Não. Ah, mano, não é possível uma coisa dessas, cara. Nossa, mano. Por que a minha sala é sempre as mais difíceis, mano? Mano, é a sala verde. Eu acho que é perfeita pra você, né? Ó, pula lá em cima. Tenta pegar a shulker box. Ah, e aí? Consegui. O que tem dentro? O que diz no vidro? Dá pra pôr em quartzo liso. Quartzo liso? Aqui, ó, velho. A parede, mano. Completa aqui. Ué, é só um? Tem que completar tudo, eu acho, Nossa, mano. Nossa, então cada sugar box provavelmente tem um vidro. Nossa, isso aqui a gente tá muito ferrado, velho. Volta pro parkour aqui, velho. É, mano, eu acho que o jeito é esse parkour agora. Vai lá. Ah, mano, esse pulo é muito difícil, cara. Não é possível, mano. Calma. Ó. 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 Ó, jogador. Mano, não é possível. Todos me zoaram. Peguei, mano. Nice. Profissional aqui. Pera aí, você tem que fazer tudo. E agora? Tá, coloca ali. O que mais a gente tem à nossa disposição? Deve ter alguma coisa secreta em algum lugar, Tugin. Deixa eu dar uma olhada nessas pilhas aqui. De repente, ó, já encontrei alguma coisa. Pô, aí é fácil. Aí até. Ó! Aí sim, mano. Boa, mais um parkour, vai. Ah, esse é mais fácil, pelo menos. Nossa, fiquei com medo de você apertar aquele botão de novo e me fazer cair, mano. Não. Não! Ah, mano. Ai, agora virou uma competição isso aqui, mano. Calma aí. Nossa, tu não consegui, agora eu consigo. Ai. Ué, não é aqui, não? Nada. Calma. Não derruba. Eu acho que tem que passar por aqui, ó. Cara. Acho que o cara tá ficando maluco. Aqui, ó. Oxi! Ah, eu tinha visto essa shulker box, velho. Ó, mais um vidro e tem um machado dizendo que dá pra quebrar a lã verde. Ah, tem uma lã verde. Aqui, ó. Ó, de primeira, não acredito. A combinação. Tá, calma aí, me fala aí. Vai, é 1-0. 1-0. 1-1. 0-1. 1-0. 1-0. Zero. Tá certo. Eu acho que tá invertido, Tugin. É, pode crer, mano. É o contrário. Aí, ó. Vai. Aí! Nossa senhora, mano. Aqui, ó. O que tem? Mais um vidro? Tome. Tá faltando um vidro, mano. E eu tô com uma alavanca. Deixa eu ver. Pode ser colocado em blocos de esmeralda. Ah!
ali em cima tem um bloco, Tuguinho. Ah, não, eu vou ter que fazer. Relaxa, eu faço. Eu vou fazer a boa pra. Ô, oh, para com isso, cara. Para não. com isso, cara. Não, não. Para com isso, não. cara. Para com isso. Você tá aqui. Senta aqui pra ajudar, não pra me atrapalhar. Ó, liberou Vamos. Outro parkour. Deixa eu ver, esse aqui eu consigo, ó. Rapidão. Legal. Esse. Legal, conseguiu bem, hein? Aí, é difícil, sim, cara. É três blocos, é difícil, é difícil. É eu vi a lava, fiquei assustei. Nossa, é difícil mesmo, mano, tá? É difícil. Como o difícil? Cara, como difícil, Tuguinho? Como que é difícil? Mano, não é possível. Aí, nice! O último bloco de vidro, Tuguinho. GG. Eu não aceito, mano. Ah! Sala amarela! Ué... Epo, cheguei, mano. Cheguei. Aqui que tá pedindo SOS? Bimo, eu acho que veio muito bem a calhar, mano. A gente tem que conseguir abrir aquela porta, velho. Ó, pelo que eu entendi, tem que colocar vidros coloridos nessa parte aqui. São seis ao total. E... Tá. Tem um aqui, ó, amarelo. Serve pegar. Vamos pegar esse aqui, mano. Tenta pegar aí, então. Vê se dá. Esquece. Plano B. Ó, tem vários desafios na sala. A gente só tem que conseguir encontrar onde tá cada um deles. Mano, isso aqui tá muito suspeito. Deve ter alguma coisa aqui, Bimo. Tenho certeza. Água... Mano, a gente tem que... Tipo, se a gente coletar isso aqui... Mano, não dá pra coletar item. Ouviu? Não. Escuta, tem uma alavanca aqui, ó. Agora eu vi. Pera, tá abrindo alguma porta. Ó, tem uma shulker box com vidro amarelo aqui, ó. Já conseguimos um, Bimo. GG. Ô, GG, mano. Tá, mexa a alavanca. Deixa eu ver se abre alguma coisa. Tá, ó. Foi, abriu? Abriu alguma coisa? Parece que é aqui. Calma. Aqui, abriu. Abre. De novo. Mais de um. De novo. Segura aí, mano. Vou abrir aqui. Aí, foi. Tá, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Mano. Tem alguma coisa aqui embaixo, tem um corredorzinho. Uma alavanca. Caramba, mano, cheio de alavanca desse negócio aqui. Tá, vai, aperta aí pra ver se aparece alguma coisa. Ó, a alavanca pode ser colocada em lã amarela. Onde tem lã amarela, Bimo? Aqui. Aí, boa. Ativa. Liberou. Mexeu outro pistão. Liberou parkour. Ih, mano, lascou. Vai, boa. Ué, e como é que sobe aqui agora? Vai, mano, te dou pezinho. Vem. Vai, dá pezinho aí, Bimo, vai. Calma. Tá. Deixa eu ver uma coisa aqui. Não tinha nenhum outro item quando você foi lá pegar? Aqui, ó, abriu. Fácil? Ah, não, mano. Aperta ela de novo ali, aperta ela de novo. Vamos lá. Ah, não vai abrir, acho que tem que ser parkour aqui, ó. Nossa, parkour de escada. Vai, mano, eu confio. Vai, Apu. Burro! Nice, consegui, GG. Calma, ó, tem uma shulker aqui em cima, que tem uma escada de mão e mais um vidro amarelo. Bimo, coloca, vai. GG, mano, GG. Onde que eu coloco isso? É, eu acho que é ali, não é? Diz no bloco, olha pro bloco, o bloco diz. Ah, é, mano, pô, eu sou cego. Vai, boa, mano, dois, falta quatro. Ó, tá dizendo aqui que a escada de mão pode ser colocada em tapete cinza claro. Ó, tem um tapete lá na torre, ó, Bimo. Faz a boa pra nós, pega aqui. Ah, tá. Ó, pega aqui. Eu tô mano. Achando que isso aqui vai abrir, ó, esses blocos. Algo me aqui, diz. Aqui? Isso, aí, ó. Aí, boa. É só colocar aqui, então? Eu acho que é. Coloca aí. Foi. Ué, tô aqui em cima. Olha pra cima. Opa, acho que pegou. Ah, moleque, mais uma alavanca. Tá, mano, tô com ela aqui, velho. Toma aí, pô. O que diz nela? Pode ser colocada em fardo de feno. Eu vi um fardo de feno aqui, velho. Ali, ó, ali, na porta. Ali, bota ali. Deixa eu ver. Vai, ativei. Mano, outro parkour, mano. Vai, Apu. Calma. Tem que abrir aqui. Nossa, esse parkour vai ser difícil, hein? É aqueles. Calma. Parkour. Ai, nossa, pior que eu não sou uma pessoa boa pra fazer esse tipo de parkour aqui, mano. Muito perto do teto, bate a cabeça. Vai, calma, tudo sob controle. E top. Boa. Machado de ouro. Pode destruir tronco de bétula descascado? Ué, assim. Tronco de bétula, esse eu não vi. Não tem tronco de bétula aqui, não. Pera, Bimo, o mapa passado, aqui, ele tinha tronco de bétula. Aqui, ó, no cantinho. Mano, qual que é a chance, velho? Pera, tem alguma coisa aqui que dá pra quebrar. Algum desses deve dar pra quebrar. Aqui, achei. Terracota amarela. Pode ser colocado em bloco de ouro. Bimo, pega. Tem bloco de ouro aqui, mano. Pega. Você que vai fazer. É bom de parkour? Vamos. Tem um momento de brilhar, vai lá, ó. Você tem que fazer o seguinte, você vai ter que subir ali em cima e colocar a terracota nos blocos de ouro. Ah, pega, eu vou ter que fazer dois parkour pra chegar lá, tá? É aqui, né? Vai lá, eu vou te ajudando com a alavanca. Tá, GG. Tá, agora aqui eu tenho que fazer um pulo. Ai. Eita, opa, vai, não. Deu não. Não, vai, você consegue. Parkour de escada. Da escada é triste, velho, calma. É, pô, tá difícil, mano. Não consegue, Moisés. Calma aí, deixa eu tentar te ajudar. É, pô, eu sou ruim, mano. Não, relaxa, parkour é difícil, eu também não sou bom, não, velho. Vem. Ó, vai ter que pular. Agora atrás de chip, tu pula. Vem, dá, mano. É, Bimo. Vá, Bimo. Calma, mano. Você falou que tá aqui pra me ajudar, Bimo. Ajuda. Ô, Zé, eu sou perfeito não, cara. Não, mano, vai dar não. Faz o seguinte, ó, me joga os blocos aqui. Joga os blocos aqui, você consegue me jogar os blocos? Tá, vai, pega. Tá, boa. Aí, ó.
Ô, mano, deixa... Ah, pô, deixa escorregar não, mano. Você tem que pegar o bloco. Vai, joga de novo, joga, vai. Tem mais três, vai. Um, dois. Não. Boa, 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 boa. Tá, ok, calma. Tudo sob controle. Parkour de escada... Então, né? Mano, esse parkour de escada é muito difícil, velho. Eu detesto esse tipo de parkour, mano. Ah, passa aqui. Ô, o negócio tem que pegar na diagonal. Calma, calma, vai dar certo, Bimo. Eu confio no seu potencial, mano. Eu tô aqui, eu vim pra te dar apoio. Você veio pra me dar apoio moral, é isso? É claro, é. Tem que ter alguém pra aqui pra torcida, dar esse apoio. Né? Vai, Apu, vai, Apu, vai, Apu. Boa, boa, boa. Coloca bloco, faz parkour colocando bloco. Mano, olha isso, cara. Boa, mano, boa, nossa, mano. Nossa, esse tipo de... Olha a showkebox ali. Gearbox, vem cá, Gearbox. Não! Não! Eu quero o último, não é possível! Ó, Bill, mas tenta aí, agora eu acho que você consegue, mano. Os blocos já estão lá, é só acertar o pulo. Mano, o negócio é essa escada, velho. Essa escada é muito difícil, Zé. Mano, eu confio, velho. Se eu conseguir, você consegue. Eu sou a pior pessoa de parkour do mundo, Bimo. Mano, passa a dica, como é que tu passou isso daqui? Tem que pular e apertar shift já, velho. Calma, agora eu consigo. Aí. Não dá, mano. Ai, calma. Controle. Não, cara, eu caí de novo no último. Ô, Apu, eu tô achando que eu trouxe mel sem querer, mano. Deve ser por isso que tá escorregando assim. Eu acho que tá escorregando mesmo, velho. Ó, Bimo, faz o seguinte, ó. Vem bem na pontinha. Pula. É complicado, né? Se nem eu tô acertando, como é que eu vou ensinar? Pula e aperta shift e pula. Tá, tá. Calma. Tô aqui, tô aqui. Não dá, mano. Empurra na parede. Mano, eu vou tentar fazer uma tática diferente dessa vez, Bimo. Vou tentar já pular e já apertar pra abrir a sugar box. Ô, essa é boa, hein? Boa, boa, boa. Consegui. Vidro amarelo e uma pá de ouro. Ó, a pá de ouro diz que pode quebrar cimento cinza. Faz o seguinte. Cimento ali. Procura, ali, procura ali, pra nós. Ali, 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 ali. Aqui, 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 aqui. Cimento cinza, cimento cinza. Mano, pera aí. Cara, só tem um de durabilidade. É esse ou é esse, mano? Não tem outro. Então, é esse ou é esse? Boa, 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 boa. Alavanca em lã amarela e um vidro amarelo. Tá, pera, calma. Lã amarela, Bimo. Onde? Lá? Lã? Lá? Lá em cima, Zé. Vai ter que subir no parkour de novo. Ah, eu acho que é lá em cima mesmo, velho. Tá, deixa eu botar o vidro. Mano, só falta dois vidros, Bimo. Dois vidros. Dois. Fecha a alavanca. Top. Pula aqui. Não! De novo. Abre de novo. Tô indo. Vai. Boa. Pula aqui. Ah, sob controle, pula na escada. Sobe. Coloca a alavanca aí. E parkour de novo, não, mano. Ah, cara, como eu detesto parkour, mano, na moral. Agora vai, agora... Ai, velho. Ah, mano, isso é muito ruim, velho. Pior que, tipo, se você não tá conseguindo e eu não tô, mano, ai, tá difícil, mano. Ô, pior que a outra cor não tinha tanto parkour assim, não, Bimo, na moral, velho. Ô, eu acho que eles te trollaram, mano. Esse mapa tá te zoando, não é possível. Eu também tô achando, cara. Vai, calma. Esse parkour de cabeça aqui é ruim, tá? Foi. Aí, cheguei, nice. Boa, vidro amarelo, boa. Picareta de ouro que pode quebrar arenito talhado. Bimo, arenito talhado. Caraca, ele, esse aqui, ó, que tem o desenho do Creeper. Aonde? Aí, aqui. Aqui no cantinho. Será que é a última? Mais uma. GG, moleque. Mano, olê. Level 2 completo. Caraca, moleque. Cor laranja. Opa, opa, aqui que chamaram um amigão do parkour. Opa, cadê tu? Dino? Ô, oh, tudo certo? Como é que tá? Mano, calma aí. Sua roupa tá diferente, sua roupa não é vermelha, não? Não tá vermelha, não? Não, tá laranja. Ah, desculpa, é que eu sou daltônico, entendeu? Ah. Aí eu peguei a primeira roupa que tava pela frente. Bom, eu não vou reclamar, né? Eu tenho uma sala laranja aqui pra desvendar os mistérios. Ó, Dino, seguinte, eu preciso escapar dessa prisão colorida e você vai me ajudar a passar pela cor laranja. Eu preciso encontrar seis vidros e colocar eles aqui. Só que tem um problema. Qual que é o problema? A sala? Como que eu passo? Me ajuda aí. A gente tem que descobrir alguma coisa. Ó, já tô vendo um parkour de vidro aqui, mano. Será que a gente consegue fazer ele? Ah, eu acho que conseguimos, pô. Aqui, ó. Talvez dá pra alcançar aquela sugar box ou talvez essa tulipa. Ó, drop seis. Ó, tá dizendo aqui, ó, mano. Ó, dropa seis tulipas, cinco tulipas laranjas pra poder abrir esse puzzle. Será que tem tulipa laranja aqui na frente? Tá, tem uma ali. Calma aí, deixa eu voltar pro pulo de trás. Você alcança ali a sugar box ou não? Ai, aonde a sugar box? Peraí, tem alguma coisa aqui, mano. Ai, eu nem vi que tinha sugar box ali em cima. Calma aí, acho que eu alcanço. Ai, eu não alcanço, calma. Não! Alcancei. Tem um bloco de acácia. Uma madeira de acácia. Pega aí. Tá, tronco de acácia pode ser colocada em tábuas de acácia. Onde tem tábua de acácia? Não sei, mas eu vou pegar aquela tulipa que já tá ali na frente. E pegou? Opa, peguei. Nice! Ó, beleza. Vambora. Fica contigo. Tenta juntar assim.
A5. Onde que tem madeira de acácia? Você tá vendo? Tábua de acácia? Tábua de acácia. Será que tá aqui por cima? Mano, essa lava é muito suspeita. Deve ter alguma coisa nessa lava que eu tô até vendo. É, então, eu percebi isso também. É muito suspeita, velho. Não é possível. Vou clicando com o botão direito. Vai que tem um baú aí dentro. Então, opa. Opa. Alguma coisa mudou ou não mudou? Foi tu que pisou? Eu apertei uma alavanca. Aqui, abriu aqui, ó. Ah, boa, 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 boa. Será que tem a madeira aqui? Tem uma tábua de acácia bem aqui. Ok. Ah, boa. Tá, mas e esse parkour? Tá fechado. É, eu percebi que aqui atrás tem uma outra shulker box, ó. Você viu aqui na janela? É, tá fechado por vidro, né? Ó, tem um parkour de... Ah! Mano, eu sou muito de parkour, velho. Relaxa, relaxa. Na moral, na moral. Eita, o cara já tá lá, velho. Tem outra aqui, tem outra aqui. Tem uma alavanca. Boa. Tá, ok. E a alavanca pode ser posta onde? Não sei, deixa eu ver. Pode ser colocada numa honeycomb block. É num negócio de colmeia. Pega aí. Ó, bem na entrada da porta. Calma, calma, calma. Mano, fica aí. Provavelmente vai abrir esse parkour. Daí você já aproveita e passa. Tá, ok. Tá, abriu, abriu. Mano, é o parkour de dano, velho. Ai, meu Deus, calma aí, calma aí. É o parkour de dano. Confia, você não confia em mim? Você não confia em mim? Cara, eu confio, você veio aqui pra me ajudar, né? Mas assim, o Bimo não era muito bom de parkour. Tadinho do Bimo. Oh, eu percebi que tem um buraco aqui, calma aí. Buraco? Tem um buraco. Tem uma outra tulipa e um vidro laranja. Aí, boa, já é o primeiro. Nossa, recém o primeiro. Calma aí, dropa ele aí. Aqui, pega aí, coloca ali. Eu já tô com duas tulipas aqui comigo. Tá, beleza, já tem um vidro. Nossa, precisa de 6. Ah, relaxa, relaxa. Tô lascado. Eu não vou sair dessa prisão nunca, velho. Oh, meu Deus do céu. Calma. Como é que você foi se enfiar aqui, doido? Eu não sei, mano. Calma. Nossa, e ainda com um teto na cabeça, velho. Como que passa? Não consegue. Não consigo, não consigo. Tá complicado. Esses parkour que bate a cabeça é muito ruim, velho. E ainda tomando dano. Você não gosta, não? Ah, poxa, não dá não, cara. Aqui, vambora. Ai, meu Deus. Relaxa que uma hora vai. Mano, tem noção que eu não tava acertando parkour de vidro? Como que eu vou acertar esse que é de dano? Relaxa. Agora vai, ó. Ai, tem que ser um pouquinho mais rápido. São quantas tulipas mesmo que você tinha comentado? São 5. Você já tá com 3, né? Não, eu tô com 2. Mano, é impossível. Impossível. Não tem como. Pior que achar, tem. Ô, esse bloco de magma aí é insuportável, velho. Então, e ainda tem que acertar um parkour por ele. É complicado. Se ficar na bordinha dele, dá dano? Se ficar... Ah, acho que dá. Dá. Pera, você... Ok. Foi? Ok. Ai, não! Nossa, você caiu lá? Caindo dentro da lava já. O cara foi me seguindo o cameraman e ali caiu. Tá, mas acho que eu entendi. Dá pra pegar o timingzinho do dano do magma block e passar o pulo. Talvez passar tudo direto não seja a melhor das ideias. Relaxa, agora eu vou fazer sério. Modo sério. Modo sério ativar. Tá mudando. Vai. Modo sério. Calma. Foi. Ah, não, tá de brincadeira, mano, no último. Ai, meu Deus. Me chamou aqui pra passar do parkour, mas você tá passando tudo? Como é que é? É, eu quero escapar, né? Mano, modo sério fez mais sentido, velho. Pô, calma aí. Ai, eu achei que era uma shulker box, é só uma lã. É só uma lã, né? Eu vi, tem várias lã aqui nesse lugar. Vai lá, modo sério. Calma aí, aqui embaixo não tem nada, não? Tem nada. Tem nada. Mas a gente tem um vidro só, não é possível que... Como é que é? Como, velho? Não parece ter lugar pra colocar os... Ó, tem uma shulker box que você pegou. Tem uma tulipa lá. Tem uma shulker box lá dentro. Isso, ó. O que será que... Ah, lá, aqui no lado, depois do parkour, é uma shulker box? Onde? É. Tá, e tem uma tulipa ali. Tem uma tulipa. Ué, será que vai liberar mais sala com mais parkour, talvez? Tipo, pra cá? Pelo menos as outras salas não tinha. Ó, mas eu tô vendo alguns blocos diferentes. Por exemplo, aqui tem uma lã. Essa lã, provavelmente, a gente vai pegar alguma ferramenta pra quebrar ela. Talvez uma tesoura. Aham. Eita, tá indo. Não, mano, eu não podia ter falado, véi. Eu ziquei. Ok. Opa! Aê! Nice. Vambora! Mais uma tulipa e uma pá. Uma pá de ouro com 1 de durabilidade. E o que diz nela? Deixa eu ver. Consegue quebrar lã laranja. Exatamente. Aí, ó. Exatamente aquela lã que tava aqui, mano. Eu acho que ela tem literalmente 1 de durabilidade, tá? Vamos testar. Quebrou. Tá, tem um vidro laranja e uma tesoura que pode quebrar um carpete cinza. Tá, já vou colocar o vidro aqui, calma. Carpete cinza? Onde será que tem? Mano, eu tenho uma teoria. Aqui. Qual a sua teoria? Aqui, ó. Sabia. Tá. Como que você sabia que tava aí? É porque eu tinha visto antes. Picareta pra poder quebrar um arenito vermelho. Arenito vermelho? Arenito vermelho. Ah, ó. É o único que é diferente aqui. Ah, é verdade. É que eu sou daltônica, não vi ele. É, né? Tá. Mais uma tulipa. Mais uma tulipa? Boa. Ó, já temos 4. Tá, deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Tem uma alavanca. Ok. Aconteceu alguma coisa. Alguma coisa se mexeu na lava. Na lava? Ué. Vamos ver. No mesmo lugar aqui? Aqui eu acertei a alavanca antes? Pode ser que seja. Será que não? Não. Alguma coisa mudou? Tá, mas foi o que você mexeu agora, né? Opa! Vidro laranja. Tava dentro da Conseguiu? Lava. Aham. Uhum. Boa. Tá, calma. Mas calma aí. Eu acho que eu pensei em ter visto mais coisa. Ó, tem umas placas. Será que dá pra interagir com essas placas? Não. O que que diz? Não tem nada falando? Uma shulker aqui. Enxada de ouro que pode quebrar vidraça cinza claro. Vidraça cinza claro. Eu não lembro de ver vidraça cinza claro, não. Aqui, ó. Tem aí? Ah, boa. A última tulipa.
Ah, boa. Ó, pega. Cadê? Aqui, dropa ali. São 5 tulipas, né? Isso, 5 tulipas. Uma, duas... Ai, dropei uma errada. 2, 3, 4, 5. Ih, GG, moleque. Machado de ouro que pode destruir madeira de acácia descascada e um vidro. Madeira de acácia descascada? Ah, tem os do parkour, né? Ah, mano. Ah, e é lá em cima. É daqui. Lá em cima, dá pro pai, velho. Dá pro pai que eu vou lá. Ah, mano, de novo, de primeira, não. De primeira. Ó, tela. Pode ter lá. Se não for de primeira agora, eu vou embora. Quer dizer, eu não vou embora que você precisa de ajuda. Ó, toma. Mano, o cara vai passar de primeira, não é possível. Eu confio, eu acredito. Mano, o cara passou de primeira. Aê, consegui espada de ouro. Que? O que que ela faz? Consegue quebrar painel de vidro branco. Nice, aqui ó. Cadê? Aqui ó. Ah, e eu consegui um outro vidro, tá? Conseguiu? Aham, eu acho que aí é o último. Pega aí. Boa, GG, moleque. Calma aí. Tome. E porta desbloqueada. Ok, sala vermelha. Quem que vai me ajudar dessa vez? Olá, gente. Pera, será que a cor vermelha é a minha cor? Então por isso eu não preciso de ajuda? Ou eu não posso ter ajuda? Calma, então eu preciso me virar. Crafite, a chave aqui. Tá, calma, o que que tem de informação? Deve ter botão, alavanca, alguma coisa escondida em algum lugar. Posso pegar isso aqui? Não posso pegar. Calma. Crafite, a chave, drop ela aqui. Complete o puzzle. Tá, tudo sob controle. Ok, tem algo aqui. Gearbox, escada. Pode ser colocado em cogumelo vermelho. Estou vendo cogumelo vermelho. Não estou vendo cogumelo vermelho. Cadê o cogumelo vermelho? Estou vendo cogumelo vermelho ali. Ok, parkour de escadinha. Nós já tá pro player. Ok. Ô, maga, não. Eu não tô pro player, não. Ah, velho, por que eu tenho que ser tão ruim em parkour, mano? Ok, calma, tudo sob controle. Eu consigo, a cor vermelha é minha. Se não veio ninguém pra me ajudar, é porque eu consigo. Eu não consigo. Calma, tudo sob controle. Vai. Cruzinho, ok. Esse parkour de vidro é muito difícil, velho. Vai. Não. Pera, eu não alcanço. Ai, eu não alcanço. Como que eu não alcanço, cara? Cara, que triste, mano. Vou ter que ir de novo. Aí, nice. Vidro vermelho pode ser colocado em quartzo liso. Ok, deixa eu já aproveitar pra ver se tem mais alguma coisa aqui. Nada. Não alcanço. Ok, tá, tem uma sugar box que tá tampada lá. Bloco de redstone ali. É, mas não tem nada não. Tá, então pera, coloca o vidro aqui. E o que mais eu posso fazer? Tem mais alguma coisa secreta pela sala que eu não acabei vendo? Uma placa aqui. Não. Calma, acho que dá pra subir aqui. Ok, descobri algo. Mas e aí, só tem um bloco de netherrack. Pô, será que tem alguma coisa ali? É, eu acho que não. Ah, tá brincando! Olha onde tinha uma sugar box! Caraca, nunca que eu ia ter percebido isso! Pera, eu acho que eu consigo alcançar ela. Deixa eu ver, eu consigo pular aqui. Calma. E... Ué! Eu alcanço... Ah, eu vou ter que cair e pegar o que tiver dentro rápido. Machado! Peguei! Machado de ferro com tronco de manga descascado. Eu sei onde é que tem. GG. Hehe, meu garoto. Boa. Tá, o que tem aqui? Baúzinho. Picareta de madeira. Pode destruir netherrack e um coral de fogo. Tá, a netherrack eu sei onde é que tá. Ela tá bem aqui em cima dessa árvore de fungo distorcido. Ou é o carmesim? É o carmesim. Quebra. Fungo do nether e uma alavanca. Tijolos vermelhos do nether. E o fungo eu acho que é um dos ingredientes pra poder fazer a chave, né? Aí, ó. Só falta maçã. Tá, isso aqui eu coloco bem nesse bloco. Parkour. Tá, ok. Pelo menos não toma dano, né? O que já é um ponto positivíssimo. Tá, pula. Boa. Ah, véi, eu detesto parkour, mano. Ok, cheguei. Vidro vermelho, tesoura que pode quebrar carpete branco. Safe. Tudo sob controle. Mais um vidro. Beleza. Tapete branco. Será esse tapete branco? Não, esse é cinza. Certo. Pera, tapete branco eu acho que tem bem aqui em cima. Não. E aqui. Boa. Tá. Mais um vidro. Mais uma escada que pode ser colocada em tapete cinza claro. E a chave. Boa, já tenho todos os ingredientes pra poder craftar a chave. Calma, pra poder craftar a chave é só dropar aqui. Tome. Ih, peguei a chave. Pozinho de redstone. Tá parecendo um pozinho de redstone. Parece chave não, amigão. Tome, abriu, tá. Mais um vidro e mais uma alavanca. Nossa, eu tô dominando a cor vermelha. É isto. Coloca aqui. Vejamos, eu posso colocar em tapete cinza claro. Já até sei qual que é. É nesse aqui. Mas eu não vou conseguir quebrar aquilo lá, porque eu preciso pegar essa alavanca e colocar em uma lã vermelha, que no caso é esta. Ok, mais um parkour. Mano, depois de hoje eu vou me tornar o rei do parkour. Aqui não, né?
Machado de netherita. Pode quebrar laje de mangue. Ok, tem um bloco de redstone aqui. Eu provavelmente vou ter que colocar alguma coisa nele. Eu já tô ficando expert. Aqui, aqui, passa pra cá, pula aqui. Quebra essa laje e picareta de ferro. Pode destruir bloco de redstone. Aí, ó. Mano, eu estou sabido, rapaziada. Coloca aqui e vamos pro parkour de novo. Let's go! Quebrou? E o último bloco de vidro vermelho. Nice, mano. Só colocar aqui e... La porta se abre. Próximo level é a sala roxa. Opa! Dina! Oi! Tá, ok. Então, você vai me ajudar a passar dessa sala, é isso mesmo? Isso aí. Tá, ok. E por onde a gente começa? Boa pergunta. E aí? Vamos ver. Vamos ver o que tem nessa exposição. Encontre uma forma de entrar. Tem um botão ali, ó. Será que alcança? Não alcança, né? Acho que não alcança. Eita, não. Tá. Braço curto. É, não dá, não. Tenta encontrar algum tipo de botão, alavanca ou... Ó, já encontrei algo aqui. Calma. Uma sugar box, cimento magenta. A gente pode colocar ele em cima de cimento magenta. Onde tem cimento magenta? Achei mais um vidro. Tá, ok. Já tem um vidro. A gente tem que encontrar 6 vidros pra poder desbloquear a porta. Tá. Dá de quebrar? Concreto. Não dá de quebrar, né? Não dá de quebrar, não. Tem que encontrar o cimento magenta. Tá. Concreto... Aqui, ó. Oxi, você não viu, não? Oxi, não. Oxi. Ô, Diana, será que eu sou da autônoma? Você tem que me ajudar, viu? Vai, vamos pra cá. Botão. Tá, dá pra colocar em pilar de púrpura. Onde tem pilar de púrpura? Púrpura? Você tá vendo? Ali, ó. Coloca aqui e... Tempo Eita. Começou. Como assim o tempo começou? Olha, tem alguma coisa brilhando. Que isso? Eita. Calma. Tem alguma coisa se mexendo. Dina, sobe ali. Eu vou apertar o botão e você vê o que que é. Ai, peraí. Ai, eu não consigo. Vai, você consegue, vai. Antes eu consegui... Vai. Tá, vou apertar o botão. Tá. Tem algo aí? Tem um bloco, sim. Aqui. Conseguiu? Que isso? É parkour, né? Não, né? É, aham. Não. É parkour. Não. Calma, como que você subiu? Não. Vai, Dina, você consegue. Passa pelo parkour. Eu não consigo subir. Ai, meu Deus. E eu não gostei, não. Pera aí. Ó, aperta o teu botão, então. Vai, deixa eu tentar. É bloco. Aí, boa. Subiu. Parkour de vidro. De novo. Passa... Então, eu acho que a gente tá ruim, hein? Vamos passar nunca. Vai lá, aperta de novo. Olha lá, me julgando faz igual. Não, mas pelo menos eu cheguei no vidro 2 ali, você não conseguiu chegar. É. A gente tá preso aqui agora, a Dina não vai ter como, velho. Foi, agora vai de primeira. Vai não. Por que parkour tem que ser tão difícil, Dina? Eu não sei, eu sou péssima nisso. Eu te entendo, calma. Agora vai. Pula aqui, ó, no degrauzinho. Boa. Vai, mas tem que estar bloqueado. Tá vendo algo? Eu consigo... Aqui, picareta de netherita. Dá pra quebrar laje de quartzo liso. Onde tem laje de quartzo liso? Aqui? Onde? Aqui embaixo, é isso? Não, esse não é liso. Será que é de cima? Pera, eu tenho uma teoria. O quê? Eu tinha passado por uma fase onde precisava voltar pra poder pegar alguma coisa. Eu lembro que tinha uma outra fase que tinha quartzo liso. Aqui, ó, laranja tem quartzo liso. Cadê? Aqui, achei. Eu sabia. 5 escadas. Ok. Volta. Tá, e vai colocar isso aonde? Lã roxa. Lã roxa? Será que é aqui? Com certeza. Dina, e como que passa parkour de escada assim, Dina? Vai, eu confio, vai. Vai, é Dina, vai, vai. Espera. Vai. Pode botar pressão, pô. Tá bom, então vai. No seu tempo. Sem pressão, pode ir. Calma. Deixa eu tentar. Tem que pular e apertar. Tem que pular e agachar. Aqui, ok. Vai dar certo. Confio no meu potencial. Eu não confio no meu potencial, Dina. Eu confio. Vai. Não bate, não. A gente tá preso aqui, ó. Calma. Consegui. Nessa última, não. O problema é que a gente vai pro lado e aí cai. Você tá rindo aí? Vai tu agora, vai tua vez, vai. Tá vendo? Vai, tá rindo dos outros. E aí, por que você não consegue? Ô, Dina, teu trabalho aqui era me ajudar, viu? Aí, vai. Calma, deixa eu tentar, eu vou conseguir. Deixa eu tentar de novo. Boa. Que? Como assim? O que tem aí? Capa! Não! Como que você conseguiu? Ai, calma. Não fico olhando, não. Não tô olhando. Quer dizer, eu tô olhando, mas como que você faz isso? Puxa. Tá. Boa. Tem alguma coisa aí, não? Ah, tem um negócio aqui estranho. Eu esqueci o nome desse bloco. Não dá pra quebrar, não? Não dá, né? Na mão, não. Ah, é muito difícil. Parkour de escada. É mais difícil que parkour de dano. Oh, na moral, a prisão era pra ser colorida. Essa escada aqui não tem nada de roxo, não, hein? Isso aqui não podia. Você não ganhou nenhum bloco? Não, só esses. Boa. Esse de 1 é muito difícil. Foi! E aí, o que que tem aí em cima? Tem uma roxa. Pera, tem uma sugar box desse lado de cá, ó. Se agacha e vem no cantinho. Dá uma olhada aqui, ó. Aqui, desse lado. Tem um vidro roxo. Boa. E uma pá de ferro quase quebrando.
Tá, peguei. O que que dá pra fazer com a pá de ferro? Deixa eu ver. Quebrar vidraça branca. Calma, deixa eu colocar já os dois blocos que a gente conseguiu. Dois, boa. E a vidraça branca tá aqui, ó. Dina, aperta o botão ali pra mim. Peraí, eu vou descer, tá? Esse aqui? É, pode descer. Isso, boa, boa, boa. Vidraça... Ah, aquela ali do parkour. Eu acho que é aquela dali, ó. Uhum. Boa, cheguei, cheguei, cheguei. Quebra vidraça. Tá, ok, dá pra passar pra lá. Ah, tem uma sugar box aqui com uma obsidiana chorona. Dá pra colocar no anfibrilho perolado. Eu acho que é aquele de lá. Ali, ó. Bem aqui em cima. Tá. Ó, aperta o botão de novo. Eu acho que tem que estar ali, né? Vai, aperta aí. Tá, ok. Passa aqui, coloca aqui. Brilho. Boa. Aqui em cima tem uma shulker com um vidro roxo. Tá, ok. Calma. Dina, eu tô com uma teoria. Tá vendo que a placa diz pra encontrar alguma forma de entrar? Aham. Aqui em cima seria a única forma de entrar. E se essa shulker box for, na verdade, uma passagem não secreta? Acredito. Enxada de ferro, dá pra quebrar lã magenta. Onde tem lama... Calma aí, tô sob controle, não aconteceu nada. Mais um vidro roxo e uma alavanca que pode ser colocada em uma ametista. Ametista lá em cima, né? Uhum. É, ok, tá, deixa eu já posicionar os dois vidros. Boa, vamos fazer o esquema do botão de novo. Aperta o botão e eu subo. E, boa, ok, ametista. E aconteceu alguma coisa? Okay. Mais um parkour. Agora abriu desse lado. Vixe, Maria. Calma aí, esse aqui eu acho que eu não preciso do botão. Ah, isso aqui já tá aberto? Ah, já tá aberto. Não, eu preciso do botão. Como é que você vai subir? É, eu preciso que você aperte o botão. Oh, maga. Vai. Imagina ter que apertar o botão e vir pra cá correndo sozinho. Não ia ter como, não. Só se tivesse um arco, eu acho que daí daria, né? Um arco ia ser bom, hein? Ah, Ei, vai que você consegue. É tudo rapidão, rapidão. Ah, sério? Sério que tem que ter um parkour de vidro no meio do caminho? Será que eu alcanço lá? Eu pular aqui, eu alcanço lá? Eu acho que eu alcanço. Vem na pontinha. E, boa! Vidro roxo e uma picareta de ferro pra quebrar azulejo. Azulejo? Azulejo? Onde tem azulejo? Ai, meu Deus. Só tem azulejo lá em cima? Tem. Dina. Boa sorte, eu não consigo não. Ó, tem azulejo na outra fase. Será que é desse aqui? Acho que não, né? Não deve ser. Vamos tentar primeiro esse aqui, que a gente já sabe que tem lá em cima. É. É um azulejo roxo. É, faz mais sentido. Aí tá aqui, ó. Apu. Último vidro! Aí sim, boa! GG, calma aí. E a porta roxa se abre. Dina, GG! GG! Ô, Apu! Que é isso? Mano, eu vim te ajudar aqui. O que é que você não tá conseguindo fazer? Cadê tu, Phantom? Eu tô aqui, ué. Aqui aonde? Você tinha que estar na sala azul. Cadê tu? Eu tô chegando, ué. Tem que andar, pô. Tá achando que a vida é fácil? A vida tá achando que a vida é uma rapadura? Que a gente é Power Rangers pra sangrar faísca? Tudo com esforço aqui. Mano, você tá cheio de graça, né, mano? Mas olha essa sala aqui, velho. Como é que passa dela? Deixa eu ver. Relaxa. Já joguei alto jogo de puzzle. Eu sou brabo nisso aqui. É o brabo, né? Ó, a gente tem que encontrar quatro, ou melhor, seis painéis de. Painéis, dá um bloco de vidro azul pra poder abrir a porta, mano. Você já achou? Eles estão no baú? Como é que eles estão? Você tem alguma ideia? Geralmente eles estão em shulker box, mas... E aí, ó, por exemplo, lá em cima tem uma shulker box. Como chegar nela? Lá onde? Lá em cima, ó. Ali em cima, ó. Não tá vendo no vidro? Ih, tô vendo, hein. Como é que sobe aqui, mano? Pera aí, eu tenho uma teoria que deve ter algum botão que ativa alguma... Achei alguma coisa aqui, hein. Shulker box aqui, hein. Pode ser colocada em bloco de lápis lazuli, Phantom. Bloco de lápis lazuli? Tem um monte de lápis lazuli aqui, ó. Aonde? Esse, não, aqui, ó. Não, bloco de lápis lazuli não é do minério, não, cara? Aqui, pô. Nesse parkour aqui, ó. Tem um lugar pra botar. Ah, verdade, mano. Tá, mas e aí? Coloquei. E agora? Como chegar lá? Calma. Eu tenho uma teoria suprema que... Será que tem que subir aqui? Não. Olha, o que é isso? Mano, eu acho que a gente tá começando errado. Eu acho que deve ter alguma outra coisa em algum outro lugar, Phantom. Acho que deve ter algum botão escondido em algum canto. Essas pedras aqui tá estranha, pô. Ela não alcança. Aqui, essa água. Tem alguma coisa nessa água, certeza. Tá. Não, nada na água. Mano, e aí? Como sobe aqui, Phantom? Calma, pô. A gente tá apenas começando aqui. Quer ver, ó? Pega a Habilidation que Phantom Pipa está adquirindo. Como que você subiu aí, ó, amigão? Eu pulei aqui, ó, nesse bloco. Boa. Aí, ó. Pá. Aê, pô. Conseguiu? Eu consegui vir pra cá, mas pra cá eu não sei. Mano, é parkour de escada, Phantom. Calma. Não, você me derrubou, doido. Vai, pô. Chega, pula, boa. Subi. Tô aqui. Agora você vai nos vidros. Ah, velho, de novo o vidro. Não. Phantom, um parkour de vidro é muito ruim. Não, é muito ruim, cara. Muito fácil, pô. Vamos ver, vai lá então, acerta. Esse aqui é difícil. Aí, ó, tá vendo? Muito fácil, né? Não, tô deixando isso aí pra que você tá gravando o vídeo é mais bonito, sabe? Se eu passar, não tem graça. É, né? Com certeza. Acho que dá um tapinha assim, não alcança mais rápido, não. Ô, me dá um tapa aqui. Não vai, não. Vai, vamos ter isso aí. 3, 2, 1, foi. Não, foi. Calma, tem que... Foi. Não vai. Não vai, não. Pô, não empurra não, cara. Deixa um de cada vez. Vai. Aí, boa, subir. Tá. E se eu ir rapidão, será que não vai?
acertar o vidro, assim. Fala, pô, você escolheu o mapa perfeito pra você no parkour, hein? É, mano, tô sabendo, né? O cara é bom no parkour, passa todas de primeira. Ô, oh, pior é que a gente já passou por coisa pior aqui, Fanta. Vou te falar, viu? Isso aqui é barbadinho, a gente tá vacilando. Ah, não, pra dar mais tempo de vídeo. Ô, Fanta, eu só quero sair daqui logo. Vai, termina esse parkour, vai, me ajuda. Você veio pra me ajudar, cara. Você falou que ia fazer puzzle, não que ia fazer parkour. Ô, oh, acho que é impossível, hein? Eu tô achando que não é impossível, hein? Eu não consigo nem mais acertar a escada mais. Já entrou na minha mente que é impossível. Calma, tô aqui, calma. Agora vai. Hidro. Ah, vai, mano, esse último tem que ter muito impulso. Eu sempre erro no último. Então, esse aí tem que ter muito impulso. Eu acho que tem que ir correndão de uma vez só, senão não vai conseguir passar. Ah, meu Deus, Apu. Oh, maga, a gente não conseguiu nem pegar o primeiro bloco de vidro, Fanto. Agora vai, calma, vai. Eu não consigo nem acertar a escada, pô. Não, quase. Apu, mas é agora. Valendo um real, hein. Aposto um real que é agora, hein. Vai, não foi. Pera aí, depois que eu acertar a escada. Fanto, você não tá nem conseguindo subir aqui em cima, cara. Eu não sou bom no parkour. Aqui, vai. Cheguei! Aí! Boa! O que tem pra fazer aí? Nada. Tem só um bloco de azulejo. Calma. Aqui, ó. Aqui no canto, em cima de você, tem uma shulker box. Onde? Não tô vendo, não. Em cima, na sua cabeça, na parede, tem uma shulker box aí. Em cima, tô vendo. Não canso. Aí, foi. Aí. Tesoura que dá pra quebrar um tapete cinza. Ah, eu acho que eu vi o tapete cinza. Tá aqui no meio, ó. Ah, tá ali em cima, ó. Bem ali no topo. Tá, calma. Tô chegando. Lá vem de novo. Vamos lá, escadinha. Facilita. Consegui. Tá, o que tem aí? Machado de diamante que dá pra quebrar gelo azul, mano. Ah, eu vi gelo azul em algum canto aqui. Aqui, ó. Achei já. Quebra o gelo com machado. Super normal. De boa. E... Primeiro bloco de vidro azul, hein? GG, mano. Boa. Tá, mas a gente tem um problema agora, Phantom. Ah. E agora? O que a gente faz? Tem um ali em cima, você percebeu? Pera, será que dá pra ter pego aquele bloco? Aberto pela shulker box? Dá, hein? Se a gente pular, eu acho que dá. Porque tudo tem que fazer esses parkour de escadas, não aguento mais. O pior é que, mano, esse parkour aqui da escada foi só pra sacanear, velho. Nossa, isso aqui é muito difícil. Okay. Não acertou uma vez, como é que você é tão bom nisso? Vidro. Mano, eu já tô calejado, Phantom. Já passei por tantas cores que eu já nem sei mais, cara. Ó, conseguiu achar outro? Dá pra quebrar concreto ciano. Faz a boa pra nós. Eu peguei mais um bloco de vidro. Temos. Ah, concreto ciano. Será que não é esses aqui embaixo, não? Não é ciano? Que cor é ciano? Ciano é tipo um azul, né? Ó, aqui tem mais um, ó. Aqui, ó. Aqui? Esse aqui é ciano. Aê, alavanca. Mega parkour dos games. Agora é minha vez de brilhar, hein? Agora eu acerto esse pulo. Ô, Phantom, esse é um parkour simples, hein? Se tu não conseguir passar desse, Phantom... Calma, joguei muito Hypixel, você passar todos os parkour da vida. É, né? Eu percebi ele na hora da escada. Aí, boa. Ah, me nerfaram. Me nerfaram, né? Tô sabendo. Ah, mano. Ô, o primeiro pulo já é difícil aqui, cara. Você vê, né? Cheguei na metade. Pô, Apu, mas é muito ruim. Mano, fale por você. Eu vou passar agora, vou jogar o modo sério. Modo sério. Vou ligar o monitor. Liguei. Agora tô com o monitor ligado. É que... Não para de jogar pelo som. Acho que tem que pegar impulso. Ah, véi! Ih, a idade, Apu. Conseguiu? Eu consegui, mas caí de novo. Aí, consegui. Agora vai, não. Agora vai. Vai, Apu. Certo. Boa. Certo. Só não se afobar. É só não errar, Apu. Apu, é só não errar. Não erra, Apu. Apu, é só não errar, mano. Não erra, Apu. Ah, mano, na última, Phantom! O pior é que esse parkour é aquele que baixa a cabeça, mano. Sim, tem que acertar direitinho pra entrar. Ô, oh, tem uma teoria que se você pular e eu te bater, você chega lá. Será, mano? Vai, sobe. Dá licença aí, moço. Aí, vai. 3, 2, 1. Um e... Eu caí, sabe? Ah. Vai eu agora, hein? Ó, vai lá. 3, 2, 1 e... É, não alcancei, foi mal. Mano, não, velho. Tá de sacanagem. O último. Calma, pô. Vou usar todos os meus poderes de errar tudo. Pô, se fosse o LG aqui, passava, hein? Por que o LG não muda a skin dele pra azul? Calma, pô. A gente tá aqui o quê? Meia hora? A gente já conseguiu um. Mano, a gente já tá com dois blocos de vidro, né? Eu acho que nosso saldo é positivo. Mas assim, eu quero sair daqui logo, fã. Eu não aguento mais ver tanta cor, velho. Tô com raiva de azul que eu tô quase mudando minha skin. Qual é a sala mais fácil, Apu? A mais fácil? A branca, com certeza. A branca foi a mais fácil? Foi. Então, um segundo. Ô, Apu, você me confundiu, Apu. Minha skin é branca, Apu. Não é essa azul, não. Ô, Phantom. O que foi? Por que tem uma foca atrás das tuas costas? Ah, que sou fã da Irmandade, sabe? Já ouviu falar do foca lá da Irmandade? Muito fã dele, amigo. Ah, entendi. Agora vai, hein. Eu tirei a roupa, eu tô com menos peso agora, vai mais fácil. Mas não seria mais fácil se tirasse a máscara pra poder enxergar melhor? Não. A máscara é que nem tem lente de grau, sabe? Que nem óculos. Ah, sei. Tem um VR acoplado nela. Phantom! Oi! Oh, agora vai, hein? Não! Não! Phantom! Vai embora, me deixa aqui sozinho. Eu vou ficar aqui, mano. Desisto. É idade, pô. É idade. Mano, último pulo, véi.
pior é que esse último pulo é o pulo de cabeça, é aquele que bate a cabeça no teto. Talvez seja mais fácil abrir a shulker box e tentar pegar o que tem dentro na hora que tá caindo. Nossa, tem que ser muito rápido fazer isso. E agora não pode, hein? Ah, meu Deus, esse... Vai, Phantom! Vai, Phantom! Vai, Phantom! Eu confio no seu potencial, o gamer! Opo. Não! Não! Fez a mesma coisa que eu! Oh, mas a gente tá treinado já, hein? Não! Calma, calma, a gente tá chegando perto, pô, a gente tá melhorando. Ó, pensa pelo lado bom, a gente vai sair daqui como? Treinado no parkour, hein? Treinado, vou fazer speedrun lá do servidor da Hypixel. Eu acho que agora vai, Ampu, é agora, eu confio. Phantom, eu acho que eu alcanço a Shulker Box. E precisar ir até ali. Não, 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 não. Não tinha como ir ali, eu acho. Ó, tinha uma alavanca. A gente é muito burro. Não, mano, o pior é que, ó, tem uma alavanca que dá pra colocar no azulejo. Ou seja... Parkour é a escada de novo, Phantom. Não, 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 não. Cara, tudo nessa cor é com esse parkour da escada. Não é possível coisa dessas, velho. Nossa, pior, acho que se errar o parkour da escada, tem que passar por todo o vidro de novo agora. Ah, isso é verdade, velho. Não, calma aí, Fanta, agora vai dar bom, confia. Ó, pô, esse vídeo aqui é pra ser um filme, né? 100 dias preso em uma prisão colorida. Ai, ai, foi. Tá, ó, pelo que eu consegui da outra vez, foi numa vez só. Ou seja, eu fui assim, ai, já não vai mais. E... Ai, quase. Não tem pode que... parar? Não, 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 se tu ir de uma vez só é mais fácil. Meu Deus. É rapidinho, eu que nem band-aid, sabe? Eu não acerto nem a escada aqui pra subir. Ó, Phantom, vem de lado, pula e aperta shift. Ah, tem que apertar shift? Tem que apertar shift, senão tu não vai conseguir subir. Oi. Nice, consegui. Azulejo, coloquei e... O que aconteceu? Eu escutei pistão. Ah, onde? Aqui, eu acho que foi aqui na água, dá uma olhada. Abriu. Abriu? O que que tem aí? Mais uma. Mais um vidro? Sim. Só o vidro, não tinha mais nada? Não, só o vidro. Ué, mas e agora? Pera. Será que se botar no ativo alguma coisa não? Mano, pera, acho que abriu lá a sala no fundo também, ó, Phantom. Cadê? Lá na placa. Abriu. O que tá escrito aí? Você precisa da alavanca, eu acho. Ok, dá uma olhada aqui dentro. Ó, tem uma picareta que consegue quebrar azuliore e outro vidro. Azuliore? O que é azuliore? É o minério de lápis lazuli. Ah, ali, ó, pega ali, minério é pra nós. Qual deles? Só, cara, eu não vou descer, lá. Phantom, porque eu tô achando que a gente vai ter que fazer algum parkour até aquela shulker box. Eu tô com medo de quebrar o errado. Cara, eu acho que é lá em cima, ó, lá em cima. Esse aqui? É. Foi, hein? O que que tem aí? Era ele. É que não dá pra quebrar o errado. Tem vários blocos azuis que podem ser colocados em pilar. Vai ter que botar aí, ó, pra fazer o parkour. Quanto você vai ter que me trazer? Eu não consigo, pô. Você vai ter que pular. Ah, não, velho. Ó, toma. E mais dois vidros pra botar lá. Ah, ó, mano. Boa notícia é que esse é o último. Pera, só tem mais um mesmo? Sim. Caraca, verdade, só tem mais um. Phantom, finalmente eu vou escapar da prisão de cores. Sou eu? É você fica aqui, ué. Aí você tá seus... bom. Tá você bom. Com seus problemas, Phantom. Mano, sim. Se um dia tu ficar preso em uma prisão de cores, eu te ajudo, tá? Tem que ser de cores específicas. Sim, tem que ser de cores específicas. Mano, se eu não acertar de primeiro, eu vou voltar, velho. Calma. Vai. Come. Oh! O que acontece se eu chegar lá e não tiver os blocos? Pô, verdade, né, velho? O pior é que não dá pra compartilhar os blocos aqui. Eu acho que a melhor ideia seria me dar um impulso. Vai, impulso. Ah, calma. Vai. Impulso. Tentar impulso. Também. Aí, boa. Nossa! Perfeito. Vai. Sabe o que eu tô pensando que é o pior, Phantom? O quê? É aquela shulker box. Olha isso. A distância. Não tem bloco embaixo. Não, eu acho que você tem que pegar ela e abrir e pegar rapidão o item. Pegar rapidão, né, velho? Tá, calma aí, passa aqui. Bem, pelo menos aqui, você sabe aqui, que fica no meio, aqui, né, sempre. Aí, foi. Ô, se o item não tiver no meio dessa vez, é muita trollagem. Nossa, é verdade, hein? Foi. Tá, isso aí é mais fácil. Cuidado com a cabeça. Foi. Vê se não dá pra abrir daí, pô. Vai dar pontinho. Aí, dá. Vidro aí. Azul. Phantom, finalmente consegui! Mano! A cor azul, vencemos! A porta se abre. Cor azul fraco? Infelizmente, Apu, eu não posso, Apu. Eu não posso pisar aí, não é minha cor. Adeus. Não, Phantom, não! Finalmente, cheguei pra ajudar. Eu vou embora. Foca. É, não. Vou Foca. Embora, Todo embora. Mundo que vem aqui já cumpriu a sua parte. Vem, tu chegou a tua vez. Tu me chamou pro mais difícil, pô. Não, Foca, eu preciso escapar dessa prisão. Esse é o único que pode me salvar, por favor. Ah, velho. Tá, o que é que eu tenho que fazer aqui? Passar uns parkour aqui que eu já tô vendo. Cara, beleza? Não sei. Tenta descobrir aí, mano. Tem uma alavanca bem aqui, ó. Eu já percebi que tem parkour de vidro, Foca. Eu sei que você adora. Vem me ajudar. Ah, gosto muito, pra caramba. Parkour de vidro é horroroso, Foca. Vai, Cara, eu acho que tem que ir rapidão, ó, Foca. Vai. Eita, calma aí. Tem que acertar também, assim, né? É. Assim. Aí, ó. Mano, Meu Deus, é muito ruim. Olha quem tá falando, Foca. Ah, não dá, mano. Muito difícil. Não dá, ó. Se liga,
se liga, vou passar de primeiro, ó. Ó o mestre, ó o mestre. Chegou aqui, vem aqui. Eu desisto, pô. Foi? Ah, não, não foi, não. Meu Deus. Ó, oh, mas peraí, vem aqui, vem. Bora pegar os mais fáceis primeiro. Qual que é mais fácil? Não tem nenhum mais fácil. Tem uma alavanca bem aqui. Mas Foca, não tem como ligar ela, Foca. Não tem como pegar. Tem como ligar, tem como ligar. Se tu pular... Liguei. Aí, ó. O que foi que acionou? O que acionou? Agora descobriu o que foi. Ah... Ligou isso aqui, ó. Em cima? Subiu dois bloquinhos, que não tem como chegar até eles. Aí sim. Ô, mas peraí, dá pra... dá pra passar esse aqui, mano. Calma aí. O que é isso daqui de cima? Calma. Ué. Ah, é ali na tocha? Na vela? Na vela? Vai! Ai! Aí, ó, depois só... Ih, mas não dá pra passar não, Foca. Tem um painel de vidro. Muito provavelmente, ali naquela Shulker Box tem alguma coisa pra abrir o painel. Não dá pra vir pra cá? Não. Tem um painel de vidro trancando a passagem ali. Foca, é o parkour, Foca. Come on, venha. Let's go. Vamos passar o parkour. Ah, velho, não é possível, mano. Nossa, por que parkour? Por que parkour de vida tem que ser tão difícil, não, mano? Não, é pra isso. É pra isso. É sim, só que tem que pegar a velocidade, ó. Ah, quase! Nossa! Entendeu? Tá, entendi. Tu pega aqui, ó. Tu pega a velocidade já em cima aí, ó. Ó, se liga. Velocidade. Fui. Isso, boa. É isso. Boa. Nice. Ai, meu Deus. Vai, Foca. A gente depende de ti, cara. Ai, não. Nossa, achei que eu tinha caído. Pra Foca. Cá. Não! Foca, quase! Ó, sobe aqui e pega a velocidade já aqui, entendeu? Tá, ó. Sobe aqui, vai. Velocidade. Isso, pega. Aí, ó. Ah, assim, mas é muito difícil, mano. Já pensei em fazer isso aqui na vida real? Isso não faz nem sentido, cara. Não tem como não subir em vidro assim. Como tu vai fazer parkour em cima de um caco de vidro, velho? Impossível. Impossível, mano. Aí, como é que você consegue, velho? Você é aí, fala, besta. Fala. Tá bom. Ó, então. Meu Deus, é muito difícil, velho. Mano, eu já não aguento mais ter essas salas coloridas, Focas. Por favor, me ajuda. Eu tá em que nível aqui? Esse é o level 7. Meu Deus, isso é um quanto nível? Eu não faço a menor ideia. Eu tô fazendo um vídeo de 3 horas, de parkour. Cara, eu tô com medo que seja todas as cores do Minecraft, Focas. São pelo menos 16. Aí, conseguiu? Ah, não é possível. Ô, podia ter algum tipo de checkpoint, né? Verdade, hein? Mas eu tô entendendo. Agora que eu consegui a primeira, eu já desbloqueei a habilidade. Tá, homem, quero ver essa habilidade. Ó, habilidade, olha a habilidade. Ô, Foca, quando o Dino e a Dina vieram aqui, eles ajudaram um monte, velho. Você tá aí, ó, só errando parkour, cara. Eu não tô errando nada. Eu estou treinando. Isso daí vamos fazer o seguinte, sobe ali. Você quer me empurrar? Dá um empurrãozinho, cara. Aí, ó, boa. Boa! Mano, é muito difícil! Aí, não, é muito difícil acertar o negócio. Eu vou tentar ir mirando pro chão. Assim, o problema é que esse vidro ele é quase da cor do chão, não dá pra ver nada. Tem que acertar esse. Boa! Não aguento mais. Eu vou procurar outra coisa pra fazer. Não é possível. Oh! Achei aqui, ó! O quê? Onde? Achei uma pá! E o que essa pá faz? Pode quebrar a vidraça. Aqui, ó. Vidraça é aqui, ó, Foca! Ali em cima! Pera, vidraça. É, só fala vidraça, não diz qual o cor. Vai, vem atrás de mim, ó. Aqui. Calma, Foca, eu não tô com a pá aqui não, Foca, você vai ter que chegar aqui. Calma. Aí, ó. Boa. Você equilibra na vela. Vai lá. Não é essa. Não, não é essa. Será que é aquela de lá? Ah, velho, aquela de lá de cima. Ah, não. Não é possível, velho. Tem que ter outra coisa pra fazer. Não dá pra quebrar essa daqui, não dá pra passar pelo ladinho aqui. Foca. Opa. Vai. Não! Tu conseguiu quando eu não tava olhando. Vai lá, pô. Não vou ficar olhando agora. Não olha não, Foca. Eu fico nervoso, entendeu? Fica nervoso? Eu fico nervoso, meu irmão. Você olhou, Foca! Eu olhei sem querer. olha isso. Não é possível. Agora eu vou. Viu, velho? Não, pera aí, ó. Ó, se liga. Estratégia. Vem pra trás. Aqui. Pula. Aí sim, hein? Boa estratégia, Foca. não, velho. Eu não aguento mais. Parkour em vidraça é a pior coisa do mundo, velho. Não, parkour com escada é pior, Foca. Confia. Não sei se eu confio. Foca, faz o seguinte. Vem aqui nesse cantinho aqui, ó. E aí você fica bem assim, ó, tá? Tá, bora ver então. Quero ver se você é eu olhando. Ai, meu, a vontade de olhar. Não usa F5 não, hein? F5 dá azar. Não tô com F5, eu tô aqui de boa. E aí? Eu ouvi tu caindo. Foi um pequeno erro técnico. Vai! Isso, ó, não vou olhar. Ah, não é possível, pô! Olha isso, tu consegue já subir aqui de boa! Mano, já desbloqueei essa... Só pode desbloquear a outra metade da habilidade, né? Aí! Foca! Meu Deus, Gima, isso, eu vou dando... Ai! Não erra, pô, só foi isso! Não!
acredito! Não, eu vou embora. Boca, a Shulkerbox abriu, mano, tem um vidro e uma enxada e eu não consegui pegar nada, nossa, cara, eu escorreguei. Não é possível, velho. Ah, não. Foca. Ai, calma, não bota pressão. Ah, tá bom. Ai, não. Ai, mano, a gente é muito ruim nisso, Foca, pelo amor. Não tem como, cara. A gente é muito ruim, Foca, na moral, velho. Não, mas agora eu já cheguei lá em cima, agora eu vou conseguir todos, quer ver? Ó, fica olhando. Aqui, ó. Aham. Prefiro não comentar. Quase que eu te empurro. Foca, eu acho que eu entendi, ó. É sempre dar um pulinho e pula, ó. Pega, fica assim, impulso, pula, agacha. Impulso, pula, agacha. Ah, agora ali, impulso, pula e cai. Calma. Ah, tá, eu entendi o que tu quer fazer. Mano, tem noção que a gente não tá passando nem do nível mais básico aqui, é... Cara, a primeira parte da fase a gente já travou, tá ligado? Boa! Ah! Consegui! GG, mano! Acredito, velho! Meu Deus do céu! Ó, enxada de diamante pra quebrar vidraça ciano, Foca. Exatamente essa aqui de cima. E o que tu pegou mais? Tu pegou mais alguma coisa? Eu peguei um dos blocos pra poder abrir a porta, ó. Show. Opa! Ué, e agora? Ah, aqui em cima, beleza. Escada de mão que pode ser colocada em bloco de diamante. Ah, aquele diamante ali. Ah! Que isso, velho? Que isso? Mano, a gente passou daquela fase, nem acredito. Tá, chegamos. Só demorou umas meia hora, mas ok. Ó, aquele negócio que você pegou quebra essa vidraça, não quebra? Haha! Ok. Alavanca que pode ser colocada em lã azul clara? Onde? Lã azul clara. Ah, lá na ponta. Ué. Ah, boa. Foca, mas tem duas, mano. E agora? Mano, e agora? Cadê tu? Qual que tu escolhe? Eu tô aqui em cima. Essa ou essa? Tu tem que saber de uma coisa, pô. Quando a gente vira adulto, a gente só pode decidir isso de uma forma. Mamãe mandou eu escolher esse daqui. Ó, tá dizendo que é esse daqui, mas como eu sou teimoso, eu escolhi esse daqui. E agora deu pra cá, e agora? Eu vou na mamãe. Caminho Easy. Fácil! Nossa, véi. O que mudou? Ah, abriu aqui, ó, Foca. Boa! Nossa, ainda bem que eu fui no que a mamãe escolheu, Foca, na moral, véi. Ainda bem que eu não fui teimoso com a mamãe. Ai, não é possível cair. Vai, Apu. Boa. Ai. Ah, velho, esses de bater a cabeça é muito ruim, véi. Mano, mas tá tudo fácil? Tá tudo sob controle, mano. A gente já passou da vidraça, Foca. Qual pensa, é o difícil, pensa velho? Pelo lado de... É verdade, né? Pensando. Como seria o difícil se esse é o fácil? Ah, pô! Eu acho que... Tá vendo que os blocos saíram da parede? Aham. Talvez o caminho difícil, ele puxaria alguns outros blocos, entendeu? Deixaria os pulos maiores e tudo mais. Não é possível, velho. Eu sou o pior parkourzeiro do mundo, velho. Definitivamente você é o pior, Foca. Eu sou o segundo. Eu tô logo atrás. Opa! Mano, pior é que é só passar esses dois ali, o resto é facinho. É, ó. Bem na pontinha. Passou. Ah, foi muito. É bem na pontinha e pulo, dá um pulinho. Aí, boa. Ah, não é possível. Ah, mano. Vai, agora eu passo, quer ver? Passar de primeira aqui, ó. Uma tentativa, ó. Passou. Ah, não! Ah, pô! Você é maldito! Ah, velho! Mano, eu não aguentei, Foca. Vai errar. Ah, não, velho. Tá vendo isso? Véi, eu tenho que parar de tentar abrir a Shulkerbox na pontinha dos blocos, velho. Tu tem. Não, volta aqui, pô. Volta aqui, eu vou te derrubar. Não precisa, eu mesmo caio. Ninguém vai me derrubar se eu cair primeiro. Ah, meu Deus, o que é isso? Você viu? Oxi, cara. Invocou o Zayn Bolt, velho. Ah, tesoura. Tá, tapete cinza claro, Foca. Tá, aqui em cima, ó. Aqui, ó. Aqui em cima? Aham. Eita! Tá, picareta de diamante que pode quebrar coral de tubo. O que é o coral de tubo? Coral de tubo? Não tem coral aqui nessa sala? Pelo menos eu não vi coral em lugar nenhum, Foca. E nas outras que tu passou? Ah, pera, na azul. Na azul tinha coral, eu lembro. Aí, cadê? Onde? Ai, calma aí que eu escorreguei aqui. Aqui, ó, coral de tubo. Hehe, azulejo que pode ser colocado em cimento branco. Cimento branco? Ah, tá, aquele cimento branco aqui, ó, da parede ali. Ah!
verdade. Nossa, fechou todas. Agora sim, foca. Calma, is the moment. Calma, mas vai voltar um ainda. Ah, tu tinha duas, boa. GG, foca, o último passou? Dos blocos de vidro. Calma aí, vamos não ver. Não acredito. É isso, conseguimos, foca. Boa, não acredito. A porta agora final. Bom, é a porta final, então finaliza aí, porque eu não vou mais não. Eu nem acredito, eu tô livre, finalmente. Eu escapei, consegui. Eu venci. Não! Ora, ora, ora. Você caiu certinho na minha armadilha. Você achou que você ia escapar? Você não tá indo pra lugar nenhum. E eu sei o que você tá pensando. O que é isso? Me deixe sair. Você acha que vai ser tão fácil assim? Você vai ficar preso aqui pra sempre. Agora durma. Quando você acordar, você vai ver.